tarde da idade eterna, em companhia dos vossos direitos, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão, esperamos sempre o vosso. Deus te livre, sou pecado no mundo. Thank you.
dada está para mais a você. A volta.